Fala pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Robson TKS Drones. E no vídeo de hoje estamos sobrevoando o povoado Batingas, onde fica localizado na cidade de Arapiraca, Alagoas. Inscreva-se no canal, deixe seu like e comente de onde você está assistindo este vídeo.
Inscreva-se no canal, deixe seu like e comente de onde você está assistindo este vídeo. Muito obrigado por assistir este vídeo, fique com Deus e até o próximo.